e quatro janelas abertas pro mundo, mostrando a mim mesmo os pontos cardeais. Eu quero meu rádio de pilha ligado no mesmo segundo, em quatro estações, sentir o bocejo da boca do mundo, ouvir num segundo 200 canções, deitar no meu sonho sem nenhum remorso, na beira de um lago de águas azuis.